Ô galera, eu já vou fazer um vídeo pulando na fogueira. Mas também vou ter que esperar ela baixar, né? Oh meu Deus do céu. Aqui ó. A fogueira aqui ó. Fogueira pequena. Eu vou pular, viu galera? É pequenininha. Liza, não. Liza, segura aqui. Daqui ó, Liza. É uma merda mesmo. Segura aqui. Oxe, não dá pra ver nada. Nossa, não deixa cair, viu? Tá. Eu vou fazer o vídeo, galera. Eu peguei o gatinho. Pula de avena. Ui. Foi de novo, galera. Não deu pra ver, faz de novo. Sai da frente daqui. Ai, não sei. Só dá pra ver isso aqui, ó. Tu tá doida? Todo mundo pode... Galera, agora eu vou filmar com o tablet. Minha visão. A câmera deve estar meio bosta, é porque tá de noite. Tá de noite. Licença, licença. Ô, corajoso. Corajoso é tua cara. Pronto, galera, esse foi o vídeo. É só pra salvar o canal, viu? Tchau. Vídeo novo semana que vem.